Chove aqui em casa, eu sei, porque o telhado voou. Mas, Não acha estranho saca eles só. mandarem fazer o contrabando? A Marlene queria fazer isso sozinha. Não fomos a primeira opção deles. E nem a segunda. Ela perdeu muitos homens, não dava para escolher. É, espero que tenha alguém vivo para nos pagar. Alguém vai estar lá.